Olá pessoal, tudo bom? Eu sou o Lucas Bolívar, consultor imobiliário Cyrela. Vou trazer vocês aqui para conhecer o modelo decorado na torre aqui do Greenmount Vila Leopoldina. Então, nós vamos acessar essa unidade decorada com duas suítes. Então, só para mostrar para vocês como ficou a entrada desse projeto incrível, olha só. Tá vendo? Que a cozinha aberta, ela está com o modelo, opção de cozinha aberta. Mas você pode fechar se você quiser. Você tem uma opção aqui de colocar uma parede aqui e fechar esse espaço todo, isolando a tua cozinha aí da sala. Ó, espaço para geladeira. Né? Ó. Ela optou por colocar aqui armário em cima da pia, enfim. Como é um modelo decorado, ela coloca várias opções e aí o cliente opta, usa como ideia, como referência. Ó. A pedra da cozinha, ela trocou, tá vendo como é que fica? Aqui é o fogão, né? Cabe um fogão de cinco bocas, ó. Aqui você vai para a lavanderia, lembrando, é entregue aqui com porta e você pode tirar se você quiser. Ó, colocou o armário ali, mexeu no tanque, no estilo do tanque. Aqui ela colocou o armário desse lado, ó, tá vendo? Então dá pra fazer um porta-vassouras, um porta-monte de treco aí, tá vendo? Olha que legal que ela colocou uma arara aqui, ó. Na verdade, um cabideiro, tá vendo? E você pendura as roupas que você precisa secar rápido sem precisar ter um varal direto, tá vendo? Claro que você tem uma lave-seca, também dá. Tem o ponto da máquina do ar-condicionado, tá aqui, ó. Então, essa aqui é a lavanderia. Unidade de 88 metros quadrados, duas suítes ou três dormitórios, sendo uma suíte. Aqui nesse modelo decorado de 88 metros do Greenmount de Vila Leopoldina. 12 mil metros de terreno, apenas duas torres. Essas unidades de 88 metros possuem duas vagas determinadas e cobertas. Churrasqueira na varanda, né? Lazer completo, incluindo sauna seca e úmida, quadra recreativa, duas churrasqueiras sociais, piscina, salão de festa, salão de jogos. Produto muito gostoso, aconchegante, aqui numa região muito legal, saída fácil com comércio para todo lado, pertinho da Guaipá. Então você tem várias coisas aqui. Bom, aqui ó, lembrando, vem um caixilho aqui, aí é tirado esse caixilho, se você quiser. E aí tem a churrasqueira, tá vendo? A churrasqueira é o modelo é esse mesmo que você tá vendo, muda um pouquinho a pedra, mas é a churrasqueira a carvão que você tem aqui. Não, aqui a gente já está para o outro lado da. Aqui é a rua Laureano Fernandes Júnior, a rua que está aqui. Tem mais de 50 metros daqui para aquela torre, uma distância muito longa. E ó, é um bairro residencial, bem gostoso, tranquilo, com um espaço de mais de 200 metros de frente. Ó, como ficou aqui esta varanda com essa mesa de jantar para oito lugares. Gostoso, aconchegante, né? Aqui é o espaço da sala de TV. Vou mostrar mais uma vez para vocês como ficou. Ó. Aqui, ó, Rua Laureano Fernandes Júnior, 130, Vila Leopoldina, Zona Oeste de São Paulo. Você está buscando um empreendimento bacana? Vem conhecer esse produto aqui. Vou mostrar para vocês agora aqui as duas suítes, como ficou, né? Então, a gente vai aqui, vamos para essa primeira suíte aqui. Olha só, a gente tem espaço aqui dessa primeira suíte. Estamos entrando aqui nessa primeira suíte com espaço diferenciado. Ó, colocou um guarda-roupa ali, uma cama de solteiro, mas se você quiser dá até para colocar uma cama de casal aqui. Aí tem essa porta-balcão, né? E ela utilizou aqui para colocar o maquinário, a área técnica, para o maquinário do ar-condicionado. O que é muito legal, né? Que fica isolado numa área diferente aí, se você quiser, claro. E ainda tem persiana de enrolar até embaixo, nesse projeto. Aí aqui a gente vai pro banheiro dessa unidade. Ventilação natural. Trocou as canoplas ali. E como ficou este banheiro. Ok? Então essa é a segunda suíte aqui do Greenmount. De 88 metros quadrados aqui na Vila Leopoldina. E aqui a gente entra na suíte master. Ó,
Uma olhadinha no tamanho dessa suíte master. Aqui, ó, cabe uma cama queen. Tem armário desse lado. Tem armário aqui, ó. Tá vendo? Olha só. Olha lá. Janela bem ampla, com persiana de enrolar e blackout. Ponto de ar condicionado, tomadas, tá vendo? Tem todo um espaço legal aqui nessa suíte master aqui do Greenmond Vila Leopoldina. Lembrando que essa é uma unidade modelo, né? Tá na torre já tá na torre, ok? Porque aqui vai entregar agora, a previsão é entrega em junho de 22, quer dizer, mês que vem, já vai estar sendo entregue. Com lazer incrível, uma área muito legal. Isso aqui é uma unidade no segundo andar, mas parece que você tá no quarto andar, ok? Aqui é o banheiro dessa suíte, ventilação natural. O espaço do box, ela colocou. Ali ela colocou um box que vai até o teto. Isso é opção do cliente na hora que faz a decoração, né? Você tem todo esse espaço aí desse projeto. Ok? Bom, Greenmond de Vila Leopoldina. Né? Duas torres, área de mais de 12 mil metros quadrados, lazer completo, com sauna seca e úmida, piscina. Quadra recreativa, bosque, espaço pet bem amplo. Então, é um produto que vale a pena conhecer. Você está buscando um produto legal para morar, para aconchegante para você, sua família, um lugar diferente? Fala comigo. Meu nome é Lucas, eu sou consultor imobiliário Cirela. Meu telefone é 981 11 7665. Eu aguardo o seu contato. E só um detalhe. Vou deixar um link aqui onde você clica e você assiste o vídeo da unidade como ela é entregue para vocês. Eu fiz um vídeo de uma unidade agora na torre de como ela é entregue. Você vai ver o que que vem, o que que você quer tirar, o que você pode, como é feito. Ok? Eu aguardo seu contato e vem conhecer esse produto. Agende a sua visita comigo. Vem conhecer esse produto incrível da Cirela aqui na Vila Leopoldina.